Agora regular a serra para fazer o corte em 45 graus. Vou escarear com uma broca larga para poder esconder a cabeça do parafuso. Depois vou terminar de furar com a broca fina. Já escariei todos os furos. Agora vou terminar de furar com uma broca fina. Fiz o furo com a broca. Agora vou colocar esse prego aqui, só para a madeira não fugir quando eu for fazer o outro furo. Agora o mesmo esquema, colocar o prego para quando for fazer o outro furo a madeira não fugir. Música
Já terminei de fazer, agora eu vou passar a medida para vocês. cm de comprimento, 11 cm de fundo, 36 cm de altura. O acabamento que eu dei nele foi uma mão de seladora caseira, duas demãos de verniz natural brilhante. Eu vou fazer um vídeo ensinando a vocês como colocar um nicho na parede usando suporte invisível. Vou usar apenas dois pregos. Espero que tenham gostado. Quem gostou, dê o like. Se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus.